Fala galera, beleza? Tamo de volta. Eu parei de gravar agora há pouco o vídeo anterior ali só pra não alongar ele demais. E daí já iniciei o outro aqui. Esse aqui eu vou fazer ele em algumas partes. Fazer ele em algumas partes ali, dividida, né? Em algumas partes pra poder mostrar um pouco desse trecho que eu quero mostrar pra vocês aqui. A gente saiu hoje pela manhã de Maracanaú. Só para contextualizar para vocês aí, eu pernoitei lá dentro do pátio do cliente, saí ontem de dentro da. Que lá tem o pátio interno, é onde eu descarreguei, e tem o pátio externo onde eu pernoitei. Eu saí do pátio interno do cliente, fiquei ali no pátio externo. Já era quase 7 horas, a hora que eles me liberaram. Aí não quis ir pro posto e resolvi sair hoje de manhã de lá. Aí no vídeo anterior ali, né? Vocês viram eu saindo lá de dentro lá. E a gente tá indo lá pra Maceió. Que vai carregar lá em Maceió. Aqui, esse trecho que a gente tá passando aqui pertence ao município de Pacajus. Que também é região metropolitana de Fortaleza. Hoje é sábado, dia 5 de outubro de 2024. A temperatura está marcando 26 graus, 7 horas e 9 minutos agora. Agora que a gente vai saindo, né? Aos poucos a gente vai saindo do perímetro urbano mais movimentado, né? Aos pouquinhos a gente vai pegando mais trecho de estrada mesmo, sem muitas áreas urbanas, né? Vai ter área urbana, ela vai ter, mas é curtinha, né? Passa rapidinho. Foi 3 espirradas seguidas de manhã. É assim mesmo, sempre me ataca a rinite pela manhã. Vou abrir ali, vou. Vocês lembra que eu falei, né, da xícara no vídeo anterior? Vou ajeitar ela aqui para ela não ficar batendo aqui.
Esse agora para. Separei. Separei a latinha de gás ali da xícara ali que tava batendo ali. Fim de pista dupla, acabou a alegria. Agora a gente vai por pista simples, né? Até Icó, Icó, Cajazeiras, Cajazeiras, Campina Grande, Campina Grande, Caruaru, Caruaru, Maceió. A gente vai até Campina Grande para pegar a BR-104 lá. A BR-304 está a 60 km. A BR-304 é. Ela passa ali por. Por Natal, né? Acho que Mossoró, Natal. Em vez da gente pegar sentido Aracati, Mossoró, a gente segue sentido Russas. Se tiver assim, tá bom, né? Se a BR tiver assim, tá bom. Se estiver assim, não é se tiver. Tiver é do verbo ter. Estiver é do verbo estar.
Fala galera, estamos chegando aqui no município de Chorozinho. Passar a cidade de Chorozinho aqui, parte dela. Pior que nós estamos ficando sem bateria. Eu vou desconectar o fone e vou conectar o carregador para a gente gravar esse pedacinho aqui. Outro vídeo para editar, enquanto edita o outro vídeo, eu dou uma carga no aparelho e depois eu gravo mais alguma coisa aí pra gente aí, tá bom? Grande aí pra frente. Daqui a pouquinho a gente volta. Fala galerinha, tava esperando eu voltar e eu dei uma carguinha ali no aparelho, editei o vídeo anterior, daqui a pouco vamos tentar subir o vídeo que eu gravei na saída ali. Deixa eu só aproveitar aqui uma coisa aqui. Vou deixar um abraço pra galera toda ali, né, do estado do Ceará. A gente ainda tá no estado do Ceará, mas o pessoal ali próximo de Fortaleza ali, né, Eusébio, Acarapé, Palmácia, Aratuba, Itapiúna, Pacajus, Ocara, Cascavel, né, Beberibe, Ibaretama, Quixadá, Choró,
Ibicuitinga, Morada Nova, Fortim, isso aí no estado do Ceará, Jaguaribara, Jaguaribe, Jaguaretama, nossa, Jaguarana, Aracati, né? Russas, que aí tá aí pra frente aí. Baraúna aí. Capuí. Apodi, Pau dos Ferros, Iracema, Pereiro, São Miguel, Pau dos Ferros, Luiz Gomes, Icó, Jaguaribe, Souza, na Paraíba, Mossoró, Rio Grande do Norte, né? Grossos e Capuí, Serra do Mel, Upanema, Patu, Caraúbas, Marizal, Catolé do Rocha, Alexandria, Souza é ali perto de Cajazeiras, lá onde a gente vai entrar. A gente vai sair lá de Icó, pegar sentido Cajazeiras, vamos passar do lado de Paú Mirim, né? Próximo de Juazeiro, do Norte, não muito próximo, mas mais ou menos ali, Iguatu, Cedro, Aurora, Lavras da Mangabeira, Oroz. Oroz eu lembro do filme dos Trapalhões, O Mágico de Oroz. Cedro, e por aí vai, Apodi. Daí lá próximo de Mossoró, Serra do Mel, Caraúbas, Apodi, né? Patu, Upanema, Açu, Jucurutu, Jardim de Piranhas, Brejo do Cruz, Paulista, Pombal, já é lá sentido Campina Grande, lá Caicó, Patos, Santa Luzia, a gente vai subir a Serra Santa Luzia, Acari, Serro Corá, Lagoa Nova, Santana do Mato, Lages, Angicos, São Paulo do Potengi, João Câmara, Ceará Mirim, tem um amigo que lá de Ceará Mirim que é inscrito no canal, São Tomé, Campo Redondo, Santa Cruz, Tangará, Bom Jesus, São José do Campestre, Parnamirim, Natal, Grande Natal, Estremoz, Goianinha, Caguaretama, Jacaraú, Guarabira, Belém, Solânea, Nova Cruz, Passa e Fica, São José do Campestre, Remígio, ali perto de Campina Grande, Guarabira, Aracaji, Itapororoca e Mamanguape. Abraço pra galera dessa região tudo. Até onde tá alcançando a minha visão do mapa aqui. Pessoal lá de Brejo Santo, lá já, né, no estado. Brejo Santo é no estado do Ceará ainda, né? É Barro, Milagres, Brejo Santo. José de Piranhas. É, tem um trecho bem longo daqui até lá. A gente vai chegar amanhã lá. Eu não sei, vamos ver até onde a gente consegue alcançar hoje. Até onde a gente consegue chegar hoje para amanhã. Vamos ver se a gente consegue almoçar por lá amanhã. Almoçar lá em Maceió. São 8 horas e 24 minutos agora.
na frente aí em Russas, né? A gente, em vez de manter a direita sentido Mossoró, também tem outra saída para Mossoró, já ficou uma para trás, né? Sai de Aracati, Mossoró, e aí para frente aí a gente sai à direita sentido Russas, né? Para dentro de Russas ali, sentido Limoeiro do Norte. Tem na Limoeiro do Norte, Tabuleiro do Norte. Alto Santo. Pegou alguns remendos, algum trechinho com remendadinho aí, mas tá melhor do que a última vez que eu passei por aqui. Eu falei há 1 ano atrás, né? Acho que já faz mais já. Já faz mais de 1 ano. Estiver chegando ali em Russas, eu retomo a gravação aí, mostrar passagem ali por Russas para vocês. Fala galera, beleza? Estamos chegando aqui em Russas, no Ceará. Horas e 49 agora. Passa bem por fora da cidade também, né?
Limoeiro no norte 36, Jaguaribe 130 e Icó 210. Tem 210 quilômetros até Icó. Daí lá em Icó, um pouquinho depois, né, de Icó, a gente sai ali para sentido Cajazeiras. Fala galerinha, beleza? Chegando aqui em Jaguaribe, estado do Ceará. Essa saidinha à direita aqui, ó, saindo à direita aqui, vai sentido Iguatu aí. Deixa eu ver se é essa aqui ou tem outra pra frente aí. É, ali também sai, mas a saída que eu pegaria, né, pra ir carregar lá em Iguatu, seria essa próxima aí na frente aí. Jaguaribe. Um abraço pra galera de Jaguaribe, pessoal aí de Jaguaretama, Banabuiú, Solonópole, Milhã, Senador Pompeu, Quixelô, Iguatu, Acopiara, Mombaça, Piquet, Carneiro, Senador Pompeu, né? Falei. Juazeiro do Norte. Daqui até Icó dá uns 70 quilômetros. Lá em Icó a gente vai sair sentido Cajazeiras, Sousa, Campina Grande.
Araguaripe. Mas tem um posto aí na frente, aqui pra trás, que esses postos aí tudo. Não tinha lugar pra eu parar. Tô querendo parar pra comer um. Comer alguma coisa, não sei se eu almoço, se eu faço um lanche. Tô falando isso porque ainda são 15 para as 11 ainda. Mas se tiver almoço, eu já almoço. Se bem que lá no posto fiscal lá, até chegar lá já vai dar quase meio-dia. Eu vou parar lá, né? Antes de sair pro sentido Cajazeira, eu vou parar lá, porque lá tem os restaurantes lá. Eu vou ter que. Ah, não, não preciso parar no posto fiscal. Não pra carimbar nota, né? Tamo vazio. Deu uma piscada aí. Piscou? Bom, beleza? Vocês piscaram aí? Piscaram ou dormiram? Estamos chegando em Icó. E na verdade eu falei lá em Jaguaribe, lá, né, que eu entrava lá em Jaguaribe para sair sentido Iguatu, mas na verdade é aqui em Icó que eu teria que entrar.
Se eu fosse para Icó, eu teria que entrar aqui em Icó. Se eu fosse para Iguatu, vamos corrigir aí. Se eu fosse para Iguatu, eu teria que entrar aqui em Icó. Bem aqui, ó. Lá atrás, em Jaguaribe, tem acesso, mas para caminhão, muito menos bitrem, não sei dizer. Eu sei que, que eu, quando eu fui para Iguatu, eu fui por aqui, ó. Passa bem por dentro da cidade de Icó. Passa aquela ponte que tem ali na vinheta, né? Tem uma ponte ali, acho que é amarela a ponte ali que aparece na vinheta. É aqui dentro de, na saída de Icó, aqui sentido Iguatu. Só para corrigir ali. Lá por Jaguaribe dá para ir também. Mas o caminho, né, que eu faria, se tivesse que ir para Iguatu, seria por aqui, por Icó. São 11h36. Eu vou parar para comer, mas acho que só lá na perto do posto fiscal lá. Vou gravar o finalzinho desse vídeo aqui. Até Maceió, ainda a gente tem 716 quilômetros ainda. Barro Milagres. Barro a 90, Milagres 116. Brejo Santo 142. Mas a gente não vai passar por Brejo Santo. A gente vai entrar ali no estado da Paraíba, ali, sentido Cajazeiras, né? Onde a gente vai?
onde a gente vai sair para sentido Cajazeiras ali, é Bom Jesus, Cajazeiras, depois de ir para Umirim. Pega a BR-230. Pega a BR-230 sentido Campina Grande. Cajazeiras, Sousa, Pombal, Patos, Santa Luzia, Juazeirinho, Campina Grande. É isso aí, os municípios que a gente vai passar lá pela 230 até chegar em Campina Grande.
Beleza, então, galerinha. Fechou mais esse vídeo aí. Vou gravar Cajazeiras e aquele trecho ali, a Serrinha, né? Santa Luzia e chegada lá em Campina Grande. O próximo vídeo vai ser mais ou menos esse trajeto aí. Combinado? Então, beleza. Fiquem por aí. E logo mais a gente se encontra no próximo vídeo aí. Tudo de bom, que o Criador abençoe. Valeu. Thank you.